Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Vlogs do Primata. Olha onde é que nós estamos. Recebemos o convite da MDC para fazermos um tour aqui nesse shopping, que é algo muito interessante, um shopping espetacular. E nós estamos aqui com meu grande amigo, grande Pedro, que é promotor de vendas. Pedro, trabalha como promotor de vendas há quanto tempo? É, eu trabalho aqui na MDC como promotor de vendas já há 3 anos. Há 3 anos. Hoje vai nos mostrar, fazer um tour aqui pelo shopping MDC. Certo. Vai nos mostrar tudo o que temos de bom nesse shopping, certo? Certo. Obrigado pelo convite. De nada. Yeah. Nós agradecemos pela presença. Pessoal, se já gostou da ideia, deixe o seu like. E se é novo por aqui, subscreva o canal. Ativa as notificações para não perder nenhum vídeo deste humilde canal. Na produção está o meu grande amigo, o Red, que é filmmaker, e o Cornélio, que é também filmmaker, que trabalha aqui no canal Vlogs do Primata. Então, lá vamos nós. Bora. Então, onde é que nós estamos? Bom, nós aqui estamos perante a área do eletrodoméstico, né? Aqui estamos diante das nossas TV Smart. Temos vários tipos de TV. Essa é a nossa TV Smart, né? De marca LG. Está no valor de 3.999.900 kwanzas. Podemos dizer 4 milhões, né? 4 milhões. Simplificando, 4 milhões. 4 milhões. É uma TV muito, mas muito renovada e tem muita qualidade de imagem. Qualidade de imagem, certo. É 4K, né? 4K, certo. 4K. Yeah. Certo. 4K. É uma TV 4K. Esta TV na sala. É o mimo. É o mimo. E temos aqui isso aqui, vida. Também uma TV. Certo. Uma tela. Certo, essa é uma tela, né, uma tela. E também é da marca LG, está no valor de 5.899.900 kwanzas. Poxa, imagina uma tela dessa na tua sala. Na tua sala, o montas aí sofá. O teu cinema. Certo. Fica uma coisa linda. Certo. Ver os documentários do Vlog do Primata. Pessoal, venham aqui comprar, já? Para assistir os documentários do Vlog do Primata, fica uma coisa muito linda. Não é uma TV linda, mano? Muito linda, com muita qualidade de imagem, uma capacidade enorme. Pessoal, acho que vamos fazer uma vaquinha para comprarmos uma tela dessa para o canal. Vamos fazer vaquinha. Pô, esse quer fazer vaquinha para pôr tela na casa dele. Fazer uma vaquinha muito linda, mano. Muito, tem pegas e tudo. É, realmente. Tem pega, tem uma pega aqui e outra também lá, não é? Certo. Tem duas certo. Pegas. Olha, eu gostei muito dessa TV. Gostei muito do formato, a textura também, diferente. Aqui tem portas USB. Certo. Muito certo. Boa, duas portas USB. Certo. Também inteligente, né? É inteligente. Esse Smart TV, tanto é que é mais cara aqui, a primeira que você, a primeira tela que você mostrou. Certo. Suporta 24 FPS. Certo. Muito bom. Certo. E aqui também estamos diante de uma tela, né, de 55 polegadas, também de marca LG 4K, e está no valor de 699.900 kwanzas, praticamente 700 mil kwanzas. 700 mil kwanzas. Certo, 700 mil kwanzas. E não só, também aqui temos telas para todos os bolsos, né? Yeah, vamos chegar por aqui. Não, momento, vamos explorar aqui, mano. Aqui? Vamos explorar aqui, aqui está okay. Me cuidar, tá okay, a ver? Okay, porque, okay. Mano, já imaginei esse conforto. Okay. E também aqui, né, temos esse conforto, também sofá. O sofá está no valor de 659.900 kwanzas. Muito confortável, né? E esta tela, quanto é que está? Bom, essa tela está no produção, valor... Produção, de... faz favor, pega de trás para mostrar a visão que eu estou a ter. Essa tela está no valor de 1.899.900 kwanzas, também é 4K e, né, tem uma qualidade de imagem muito,
mas muito boa mesmo. Estamos a ver aí, as cores são reais. Certo, certo. Essa dá imagem realista, né? Conforme o pessoal lá em casa vê. Esta tela está abaixo daquela. Daquela, certo. Aquela é mais cara. É mais cara, certo. Então, até o momento, nesta secção, aquela tela mais cara. É a tela mais cara. Então, oferece mais recursos em relação a algumas telas que temos aqui. Certo, certo, certo. Até o momento, aquela tela é mais cara, né? Certo. E aí, é muito bom. Inclusive, está passando a publicidade aí do Anselmo Ralph, o nosso músico angolano, músico conceituado. Publicidade bem trabalhada. Muito bom, muito bom. Essa publicidade é feita pela equipe aqui mesmo da MDC. Certo. Pessoal de gestão e marketing, né? Certo, certo. Exato. Gostei muito dessa tela. Realmente. Acho que é por causa também da configuração que montaram aqui. Este sofá dourado. Dourado, sinônimo de riqueza. Estás a ver? Você quer ser rico, quer ser próspero, também tem que começar a prestar atenção nas cores que vais usar, não é? Um desse dourado na sala. Muito lindo, muito lindo. Vamos caminhar? Vamos. Grande vamos, Pedro. Vamos. Claro, vamos explorar aqui a nossa loja, né? E aqui já temos a nossa tela, né? Aquela é de marca LG, aqui temos outras marcas, né? Nossa TV flat, 4K também. 4K? Certo. É de 85 polegadas, está no valor de 2.999.900. Simplificando, 3 milhões de kwanzas. 3 milhões de kwanzas. Aqui temos a tela, 3 milhões de kwanzas. Certo. Você que está ansioso, não, mas Tavares, como é que eu faço para comprar? É simples. Assista o vídeo até o final. Vamos mostrar, vamos oferecer as possibilidades, não é? De você poder comprar essas telas. Vamos deixar os contatos telefônicos, os e-mails, os meios para você contactar a loja, não é? Ok. Exato. Certo. Certo. E aqui também temos a tela da mesma marca, né? E de 75 polegadas. É mais pequena aquela do que é maior aquela. Sim, aquela é maior que essa. E essa aquela é de quantas polegadas? Aquela é de 85 polegadas. 85 polegadas, certo. E esta aí de? Esta é de 75 polegadas. 75 polegadas. Certo. Está no valor de 1.799.900 kwanzas. Praticamente 1.800 kwanzas. 800 kwanzas, abaixo daquela tela maior. Certo. E lembrar aqui ao pessoal que está a acompanhar os vlogs do Primata, todas essas telas que estamos aqui a mostrar são Smart TV. Certo. São TVs inteligentes. E 4K. 4K, sim, certo. São todas 4K. Você certo. Gosta da imagem com grande resolução, grande nitidez. Vê a nitidez dessa tela. Veja lá a nitidez. Produção, a nitidez. Veja lá. Sim. Não dá, não fere os olhos, não dói nos olhos, porque é nítido, você consegue ver perfeitamente. E principalmente a você que gosta do canal Vlogs do Primata, aconselho a comprar esse tipo de telas, porque você conecta com a internet diretamente na tua tela e consegue assistir o canal normalmente, assistir os vídeos todos. Certo. No futuro próximo, passaremos a mandar nossos vídeos no canal em 4K, aí vai facilitar. Então, venham aqui fazer a vossa aquisição na MDC. Nós estamos concretamente aonde? Onde estamos localizados? Nós estamos localizados propriamente no Kikuchi. Kikuchi. Né? Sentido Desvio do Zango, Benfica, Via Expressa, propriamente Kikuchi. Nós estamos na nossa loja sede, exato. MDC sede, no Kikuchi. Para quem sai do Zango, estamos à direita. Certo, estamos à direita. Para quem vem do Benfica, ficamos no nosso lado esquerdo. Estamos no lado esquerdo, certo. Exatamente. Então, venho aqui fazer a aquisição dos vossos eletrodomésticos. Tem muita coisa que quero mostrar. Vamos fazer aqui um tour pela loja, vocês vão gostar muito. Certo. E podemos considerar este vídeo como sendo um dos melhores vídeos, não é? Do canal onde mostramos eletrodomésticos. Certo. E o que é que temos aqui? Isso é o quê? Aqui estamos perante a uma panela de arroz flat, né? Uma panela de pressão, se posso assim dizer. Ela está no valor de 94.900
900 kwanzas, praticamente 95 mil kwanzas. Certo. É uma panela muito, mas muito sofisticada, né, com muita qualidade. Quem comprar não vai se arrepender. Não se arrepende. Não se arrepende. Você mais, próprio gestor de venda. O homem domina sobre vendas. Micro-ondas. Certo. Quanto é que está a custar? Está no valor de 199.900. Praticamente 200 mil kwanzas. 200 mil kwanzas. Certo. E este também é micro-ondas, mas é pequeno. Certo. E também, né, aqui vamos me referir de marcas diferentes. Essa marca é diferente. Da Samsung. Samsung, ok. E essa é da Clea. Da Clea? Clea, okay. Sim. Essa está no valor de 109.900 kwanzas. 120 mil kwanzas. Yeah. Né? Essa é maior, e, né? Certo, essa é maior que essa. Aí. Certo. Este é o setor dos micro-ondas. Micro-ondas, certo. Temos aí as jarras elétricas. As jarras elétricas. Certo. Temos a batedeira, né? Temos a máquina de café. Quanto é que está uma máquina de café? Esta aqui? Certo, certo. Essa máquina de café está no valor de 59 mil kwanzas. Ah, 54.900 kwanzas. Praticamente 55 mil kwanzas. Esta máquina? Certo. Uma máquina também muito aqui? Sofisticada. Essa está no valor de 189.900 kwanzas. Praticamente 190.000 kwanzas. Produção, dá close nesta máquina, gostei muito. Muito, muito bonita, muito sofisticada. Muito linda. Né? E tem muitas opções. Né? Tem muitas opções aí. Aqui é para quê? Café, né? Sim. E aqui? Aí é para chá. Chá. Certo. Oh, tem várias opções. É para sair mais. Com mais quentura. Mais quentura, certo. Ok. Tem muitas tu opções. Tu pode regular. Regula, certo. Oh, muito sofisticada. É, muito sofisticada, realmente. Está 190 mil kwanzas. 190 mil kwanzas. Então, esta secção é de batedeira, né? Batedeira, máquina Batedeiras de café. Batedeiras e máquinas de café. Certo. Para quem é amante do café. E certo. Café faz muito bem à saúde. Realmente. E há quem diga que quem toma café, dica de saúde, quem toma café regularmente, dificilmente vai sofrer com problema no rins, segundo as pesquisas que andei a fazer. Então, tomar café também faz bem à saúde. Aqui, vamos endereitar. Yeah. Também outra máquina, certo, de café. Só que esta aqui, esta é maior que aquela, mas é mais acessível. Certo. Quer dizer, não tem as funções que aquela tem. Tem, realmente. Essa está... 69.900 kwanzas. Praticamente 70 mil kwanzas. Certo. Yeah, então, não há desculpas, aqui tem máquinas de café para todos os bolsos. Não tenho muito dinheiro, comprei esta aqui de 190 mil. Não, tenho pouco dinheiro. Tu podes comprar as mais simples. Temos até esta de 34.900, praticamente 35 mil kwanzas. Certo. Esta máquina de café tem para todos os preços. Temos esta máquina aqui de 74.900, 75 mil praticamente. Então, aqui tem... produtos para todos os bolsos, para todas as classes. Isso são centrifugas para sumo, né? Praticamente máquinas para sumo. Interessante, mano. Certo, certo. São máquinas para sumos, né? Tu pões a fruta. Certo, ele absorve. Interessante, mano. Muito interessante. Já vem tudo com o recipiente. Certo, dele. Certo. Quer dizer, pões a fruta e consegue amassar a fruta e dá o sumo, né? Que é a própria fruta. Yeah. Tu pões a fruta na máquina. Deixa por aqui. Yeah. Tu pões a fruta na máquina. Depois, o líquido todo vem aqui nesta jarra, nesse recipiente. Ah, isso é interessante, muito interessante. Yeah. Aqui temos vários preços. Tem de certo. 29 mil. Tem de 59 mil, tem aquele de 69 mil. 69, 59, sim. 27, 27, por aí em diante. Quer dizer, preço para todos os bolsos. Certo. Aqui na MDC tu encontras produtos que cabem no bolso de todo mundo. Então é só você saber escolher, girar pela loja e pesquisar aquilo que você quer de fato. Estamos aqui perante a um ar-condicionado de marca Mídia. Mídia. Certo, marca Mídia, ar-condicionado muito... Mas muito bom mesmo. Está no valor de 259.900 kwanzas. Ela é de 9 BTU. 9 BTU. Certo, certo. Oxa. 259.000. Tá barato. 900 kwanzas. Yeah, tá 9 barato. 9 BTU. Às vezes, você tem esse dinheiro.
não quer chegar na loja porque acha que está muito caro. Não, aqui na MDC tem preço para todos os bolsos. É claro que temos esta aqui de 259, certo, praticamente 260 mil kwanzas. Certo. E podemos encontrar um com preço mais baixo ou até preço mais elevado. Falando em preço baixo, preço baixo temos aqui, 249. Certo. 239. Marca Clé é uma boa marca. Exato. 239.900 kwanzas. A preço para todos os bolsos, é só vir a MDC. Certo. Aqui temos essas máquinas, é para quê? São esquentadores de água. De água? Certo, esquentadores de água. Para locais que faz muito frio. Certo, certo. Tipo Uambo, Lubango. Certo, yeah, certo. Uambo, Lubango, Bié. Certo. Quando Cubango. Sim, sim, locais. Yeah. São zonas que fazem de muito frio. Certo, certo. Então, essas máquinas é importante? É, muito importante, muito importante. Né? E temos com diferentes potências. Né? Temos máquinas que levam 15 litros. 15 litros. Certo. Está no valor de 89.900 kwanzas. Yeah. Temos máquinas de 30 litros. 30 litros. Sim, está no valor de 139.900 kwanzas. E também temos aqui a máquina de 30 litros ainda. 30 litros. A marca é Mídia. Mídia. Está no valor de 129.900 kwanzas. Yeah. Aqui estamos numa máquina de 150 litros. De litros nesse muita caso. Muita água. Muita água, certo. Está no valor de 199.900 kwanzas. E aqui temos de quanto? Essa de 80 litros. Certo, 80 litros. 219.900 kwanzas. Aqui temos esta. De 100 mil litros. Certo. 169. Yeah. Aqui tem 169 e também tem esta opção que é 189.900. Certo. Também de 100 litros. Certo. Só que as marcas estão diferentes. São diferentes. Esta aqui é Mídia, né? E esta é Clea. Clea. Yeah. Certo. E por aqui também, né, ainda temos os nossos ar-condicionados móveis. Ar-condicionados móveis. Certo, certo. Para aqueles. Temos os nossos ar-condicionados móveis, essa é de marca Mídia, né? E está no valor de 129.900 kwanzas. Né? Ela suporta até 10 litros. Ela suporta até 10 litros. 10 litros? Certo, 10 litros. Oh, pões água? Certo. Ah, tu pões água e ela vai lançar do vapor? Realmente. Fresco, aquele ar fresco? Certo, o ar fresco. Quanto é que está? Está 129.000? 129.900. Muito bom. Certo. E temos aqui, né, com menos capacidade, né, esse é de 6 litros, está no valor de 89.900 kwanzas. Oh, interessante. Certo. Interessante. Vamos continuar? Vamos continuar. Né? Ainda na nossa área do eletrodoméstico, temos os fogões. Né? Esta região que nós estamos é mesmo a zona do fogão, não é? Certo, certo. Certo. Quanto é que está esse fogão? Esse fogão está no valor de 199.900 kwanzas. Ela suporta até 4 bocas. 4 bocas? 4 bocas, certo. Poxa. E para ilustrar, já puseram lá uma panela, certo, quer dizer. Certo, certo. Modo inteligente. Modo inteligente, certo. Yeah. 4 bocas, bom 4 fogão. Bocas. Qual a marca? Esse fogão Clea, é de marca Clea, certo. Está quanto? 199.900 kwanzas. Sem deixar de falar também do forno que ela traz. Tem forno? Tem o forno também, a parte do forno. Interessante, interessante. Interessante. Esta é de 4 bocas. Temos esta aqui. Essa é de 5 bocas. De 5 bocas. Certo. Está no valor? 499.900 kwanzas. Ela é de marca Mídia. Marca Mídia. Certo. Interessante. Ainda temos aqui os fogões. Né, de 5 bocas. Esta é quantas bocas? Também 5 bocas. Também 5 bocas, certo. Está no valor de 899.900 kwanzas. Certo, certo. Também tem forno, não é? Tem forno, sim.
Essa parte é para fazer grelhados, certo, ou quê? Certo. E aqui é para fazer o quê, praticamente? Temos os separadores, né, cada tabuleiro com a sua função. Yeah. Temos esse tabuleiro, né, por exemplo, para fazer o bolo, usa-se esse tabuleiro. E se for para fazer grelhado, temos aqui... Tem esse aqui? Yeah. Sim, para fazer grelhado. Bom fogão. Temos também, né, para usar com fogão, os nossos exaustores. São exaustores? Certo. Exaustores. Temos esse exaustor. Esse custa quanto? Esse está no preço de 199.900 kwanzas. Esse também 199.900 kwanzas. Esse 219.900 kwanzas. Yeah. Temos também esse de 239.900 kwanzas. E por último, né, 219.900 kwanzas. Certo. Interessante. Aqui, vens comprar o teu fogão, né? Não sai daqui simplesmente com fogão, leva também o exaustor, sim. Exaustor. É interessante realmente. O exaustor. Certo. Nós estamos localizados na Via Expressa, sentido desvio do Zango, Benfica, propriamente Kikuchi. Kikuchi. Nós estamos na nossa loja sede. A loja sede, aqui é a loja sede. A loja sede. Bom. Kikuchi. Esta máquina é muito linda, sim, já gostei. Essa é uma máquina de lavar industrial. É uma máquina de lavar industrial, está no valor de 559.900 kwanzas. 559.900. E ele suporta até 15 kg. 8 quilos. Desculpa, 8 quilos, certo. Suporta 8 quilos. Certo. Também estamos perante também a uma máquina industrial, máquina de lavar industrial, né? Suporta até 9 kg e está no valor de 329.900 kwanzas. Né? Yeah. Dá close aqui, certo. Produção, close nessas máquinas. É claro que não vamos mostrar todas as máquinas, não é? Porque há variedades de máquinas aqui, variedade de opções que você pode escolher. Calmamente e escolher a melhor máquina, aquilo que vai de encontro ao seu bolso, a tua possibilidade financeira. Certo. Agora, fora essas máquinas de lavar, que são muitas aqui, muitas máquinas de lavar e muito sofisticadas, nós também podemos ver que temos lá do outro lado aquilo que nós chamamos de arca. Temos aqui muitas arcas. Vamos começar por esta grande. Certo. Essa que as lojas normalmente usam, não é? Certo. É transparente. Certo. Yeah. Quanto é que está a custar? Essa máquina de lavar é de marca Klea. Essa é máquina de lavar? Ah, desculpa. Arca. Yeah. Arca. Yeah, essa arca. É de marca Klea. Yeah. Está no valor de 999.900 kwanzas. 900 mil. Suporta até 580 litros. Yeah, praticamente 100 mil kwanzas. Certo, praticamente. Yeah. Praticamente 1 milhão, né? 1 milhão, já. Certo. 990 e 1 milhão. Está 1 milhão. Certo. É grande, também enorme. Para a loja, é uma boa opção. Realmente. É uma boa opção. Temos aqui também essa, né? É pequena. Temos esta pequena. Para quem é solteiro e ainda não vive maritalmente, aconselho essa máquina. Ah, aconselho essa arca, está no valor de 219.900 kwanzas, da marca Essence, e suporta 175 litros. 175 litros. Certo. Muito bom. E temos aqui esta também. Certo. Esta já é maior. Né, é maior, de marca Klea, né? Para quem... 290. Certo. Para quem já é casado, aconselho essa máquina. É grande. Deixa ela abrir para ver. É uma marca familiar. Certo. De 2/6. Né? E traz algo aqui. Um vidro para manter a estabilidade, 2/6, está no valor de 519.900 kwanzas. Yeah, interessante. Certo. Aqui estamos na secção das geleiras, praticamente frigoríficos, né? Geleiras e frigoríficos. Nós estamos diante de um frigorífico da marca Samsung, está no valor de 1.299.900 kwanzas. Também temos aqui, né, da marca Essence. Essence. Certo, no valor de 899.900 kwanzas. Ok. Certo. Elas são frigoríficos muito sofisticadas, né? Muitos com uma capacidade enorme, né? Conforme produção, vem mostrar aqui dentro, produção. Vê a parte de dentro. Veja lá como é que é.
seu interior. Muito lindo. Certo. Muito lindo. Muito lindo e muito sofisticado. Cornélio, ajuda a fechar. Ajuda aí. Yeah. Estamos aqui também. Temos esta. Perante a um frigorífico, né, muito sofisticado. Está no valor de 499.900 kwanza. E também muito sofisticado. Muito, muito sofisticado. Tem espaço suficiente para conservar espaço, fruta, né, alimentos e muito sofisticado. É interessante. Certo. Temos esta também. Essa também é igual àquela que já me referimos lá, só que de cores diferentes. Cores diferentes. Da mesma marca, mesma Samsung. Mesma marca, mesmo preço, não é? Sim, mesmo preço, cores diferentes. Dizer que, conforme já dissemos, há várias opções, há vários frigoríficos aqui, esta secção dos frigoríficos, é só você entrar, não é, dirigir-se aqui à secção dos frigoríficos e procurar aquilo que vai de encontro ao seu bolso, à tua possibilidade financeira. Certo. É uma variedade aqui de frigorífico. Temos esta aqui que é de até mais acessível. Sim, mais acessível. Que está 369.900 kwanzas. Certo. Yeah. Certo. É da Essence, né? Essence. Certo. Podemos abrir? Essence. Olha, está à vontade. Seu interior, pode observar. Ainda temos esse também, né? Acho que é a mesma coisa. A mesma marca, sim. É marca. A mesma coisa, só cores diferentes. Há quem gosta mais de branco. Preço sim, varia. Cor e preço diferente. Esse okay. Chega a ser mais barato. Esse está 319.900 kwanza. 319.900. Certo. Vamos abrir o interior.